Estamos reunidos hoje para o 20º domingo do tempo comum. Já passamos mais da metade dos domingos do tempo comum, quer dizer, o ano está correndo. E Jesus também estava correndo no caminho de Jerusalém. E aí ele chama os discípulos, e acho que pregou um susto neles, né? Ele diz assim: eu vim trazer fogo aqui na terra. E o que, que eu posso querer que não que ele que pegue fogo mesmo, que arda toda a terra? O que será que Jesus quis dizer desse fogo? Tá? Eu penso que ele tinha dentro dele, ardiam duas coisas. Uma paixão pelo Pai. Nada daquilo que as pessoas, né, colocavam como Deus, no lugar do Deus verdadeiro, né? O dinheiro, o poder. Não, a paixão dele é o Pai. E ele diz: o Pai me basta. Né? E esse foi o grande fogo que alimentou a vida de Jesus. Mas tinha um fogo junto, que era a compaixão pelos que sofriam, pelos que estavam abandonados. Então, quando os discípulos dizem assim: ai, manda embora essa multidão, porque, né, o dia está acabando e aqui não tem nada, e para eles se virarem, Jesus diz: não. A paixão dele, vocês dão de comer para eles. Mas onde que a gente vai comprar tanto pão? Ele fala: mas não tem nada aí. Ah, tem um menino aqui que tem 5 pães e 2 peixes. Então traz aqui, vamos começar a dividir, vamos abençoar e vamos começar a dividir. Então, paixão de Jesus, só Deus é Deus, nada no lugar. Paixão de Jesus, os pequenos, os pobres, a mulher que trazem para apedrejar, isso ele fica indignado. E também com uma religião que atrapalha, né? Então usa a religião para oprimir os pequenos. Tem 2 vezes que Jesus fica muito indignado, né? Uma vez foi numa sinagoga. Tinha uma mulher, coitada, que era, que não, que estava aleijada já da vida inteira, né? E Jesus olhou aquela mulher e estava todo mundo de olho, porque ele já tinha feito umas coisas no dia de sábado. Falou: será que ele vai querer, né, curar no dia do sábado? Se tem tanto dia para ele curar. Mas Jesus então falou assim: será que quando caiu o burro de vocês dentro do poço, e é sábado, vocês não vão correndo lá tirar o burro? Né? Então, sábado não vale para salvar a propriedade. Agora, eu não posso curar no dia do sábado. Ele perguntou: pode fazer o bem no dia do sábado? Ninguém respondeu. E ele disse que passeou um olhar, né, irado, né? Chamou a mulher e curou a mulher. E aí saiu tudo lá, se reuniu e disse: vamos acabar com ele. Então, quando Jesus diz que ele quer esse fogo, será que nós não perdemos esse ardor, essa paixão de Jesus absoluta por Deus? Né? E não perdemos essa paixão que ele, projeto dele é que todos tenham vida, não alguns, e que tenham vida em abundância. E termino dizendo, e Jesus acho que chocou mais ainda os discípulos, porque ele diz assim: vocês pensam que eu vim trazer a paz? Né? Não, ele não veio trazer essa paz, que está tudo, dizia, a paz romana naquele tempo, né? Você faz a guerra, oprime todo mundo, bota a polícia na rua, está tudo em paz, né? Ele diz: não, eu vim trazer a divisão. E diz: ah, lá numa casa tem 5, 3 vão ficar de um lado, 2 do outro. E vai ficar o pai contra o filho, a mãe contra a filha, a nora contra a sogra,
porque ele diz: eu vim trazer a divisão, porque tem que tomar uma decisão. E aqueles que tomam a decisão pelo caminho de Jesus acusavam: olha, ele expulsa o demônio porque ele tem pacto com o demônio, ele é um deles. Não, Jesus quer a vida plena, sem disfarce, sem hipocrisia. Ele trouxe uma revolução que nós temos que abraçar. Tem igreja que está morrendo assim, porque não faz nada, né? Não se compromete, não luta pela paz, pela justiça, pela integração de todos, pela compaixão pelo pequeno, pelo sofredor, pelo enfermo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.